Hoje estamos aqui na Vila Vardiero, praticamente quase perto aqui do Barão do Monte Alto, perto da Gameleira. De Muriaé a Vila Vardiero, gastamos 15 quilômetros. Chegamos aqui bem, graças a Deus. Lugar muito bonito, ó. Maravilhoso. Aqui também o pessoal fala que eles fazem a famosa festa do arroz. Diz que é muito bonita a festa. Uma comunidade pequena, mas grande na beleza. Com a participação de Maria Alexia, a vlog do YouTube. Pode falar. Oi, gente, estamos aqui na Vila Vardiero. Olha que igreja bonita. Nossa, muito bonita, hein, Maria Alex? Aham. Bonita mesmo, né? O passeio foi bom. Pera aí. Deixa o papai visualizar ela. Tá admirando a beleza da igreja, né? Aham. Parece um castelo, né? Sim. Muito bonita. Estamos aqui na comunidade Vila Vardiero, né? Uma pequena comunidade aqui. Se a gente seguir reta a estrada aqui, vamos lá para Barão do Monte Alto, né? E a Maria Alex marcando a presença e registrando esse momento, né, Maria Alex? Sim. Deixa eu mostrar o look da Maria Alexia. Olha, tá de sandalinha, né, Maria Alex? Olha. Camisa da Mickey, né? Da Minnie. Ah, da Minnie? Ó, achei que era Mickey. E aí, Maria Alex, tá gostando do passeio? Sim. Um lugar aqui bonito, né? Aham. Uhum. Estrada de chão? É. Né? Olha o sorriso da Maria Alex. Muito bonito, né, filha? Dá mais um giro aqui, ó. O sol aqui marcando a sua presença. Olha. Tá bonito o sol aqui. Logo ali na frente tem um barzinho ali, ó. Pessoal ali tomando sua cervejinha. E aqui, igual eu falei, Maria Alex, o pessoal fala que eles fazem aqui a festa do arroz. Entendeu? Esse espaço todinho aqui, ó. Onde o pessoal faz aqui a festa do arroz. A famosa festa, né? Mas a igreja aqui ela é muito bonita, ó. Parece um castelo. Nossa. Chegamos aqui de moto, né, Maria Alex? Sim. Estrada de chão. Gastamos 15 quilômetros de Muriaé a Vila Vardiero. 15 quilômetros. É bonita a igreja, tá? Olha. Muito bonita. Olha só. Bonita mesmo. Fantástico. Maria Alex, gostou da igreja, Maria Alex? Sim, a pena que a gente não pode ir. Bem que a gente não pode entrar aqui, né? Senão a gente entrava aqui, ó. É. Mostrava a escada aqui, ó. Olha. Duas escadas muito bonitas. Vai lá pra cima, ó. Muito bonita, tá? Bonita mesmo. Mexendo com o cabelinho. Deixa eu só mostrar essa flor aqui, ó. Uma flor bonita aqui, ó. O solzinho aqui atrás da... Olha que maravilha, olha. Que beleza. A natureza aqui marcando a sua presença. Deixando mais bonito o lugar, né? E dá pra admirar muito, tá? Posso dizer que é um castelo. Sim. Né? Parece um castelo. Muito bonita mesmo. Nossa, e espaço, né? Tem uma quadra ali, ó. Tem uma escola ali. Ah, tem uma escola ali também, né? É, aqui, ó, do lado. Pois é, a comunidade aqui é pequena, mas é grande na beleza. Né, Maria Alex? Sim. Olha, o pessoal tudo lá tomando a cervejinha, batendo papo, conversando, né? Mas muito bonito, tá? Lá na frente tem uns negócios lá pra fazer exercício. Ah, tem um negócio de pra poder malhar, né? Sim. Bacana. Olha,
Muito bonita a igreja, gostei mesmo. Bonita mesmo. Vamos vir pra cá, ó. Nós filma ela de frente ali. Aí nós podemos terminar o vídeo daqui a pouco, né? Mas o lugar aqui é grande, tá? Bem espaçoso. E nesse momento, né, convido você a se inscrever nesse canal, fazer parte dessa família, deixar o seu like, ativar o sininho das notificações e sejam todos bem-vindos. Muito bem, Maria Alex. Ah, menina, sim, vamos dar mais uma olhadinha lá na igreja. Olha. Muito bonita, né? Sim. Interessante, né? Um lugar bonito. Deixa eu ir pra lá, que eu tenho o porte pegou na frente dela ali. É, essa tá fácil. É. Aqui tá bom, ó. Né? É, Maria Alex, muito bonita, tá? O céu aqui, ó. Olha que linda, é. Azulzinho. É, azulzinho. Olha lá, as nuvens, ó. Pra mim, como se fosse um algodão. Olha que lindo. Ué. É pato. Ah, tem um... Olha lá. Um rapaz precisando de cavalo ali, ó. É, Maria Alex. Eu acho que já pode ir. Vamos chegar ali mais pra frente. Antes pra finalizar o vídeo ali. É muito bonita a igreja. Tem que falar toda hora que ela é bonita, porque é bonita mesmo. Sim, acho que também. Parece um castelo. Beleza, então, vamos... Vou dar uma rodada aqui, mostrando a Lequinha sorrindo. Ah, Lequinha, que sorriso bonito, hein, filha? Ó! Oh. É, cabelão, hein? Linda, tá, filha? É muito simpático. Então, Maria Alex, né, pode finalizar o vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho e sejam todos bem-vindos. Até o próximo vídeo. Tchau. Perfeitamente, Maria Alex. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, filha. Que lindo, hein? Tchau.